Aqui é Leandro da Autocar Motores, tudo bem com vocês? Hoje quero mostrar uma dica aí para vocês a respeito do Corolla. Esse Corolla com motor VVTi. O que acontece? É algo que eu notei que anda aparecendo muito aqui na oficina e que incomoda muitos clientes. É um trela-trela, um trelo-trelo. O motor fica fazendo sempre um trelo característico e o cliente fica sem saber o que é. Por sombra de dúvida, para não haver diagnósticos errados e tudo mais, eu vou dizer para vocês aonde esse defeito se encontra. Primeiramente, ele faz bastante quando o carro está frio, e quando se liga o ar-condicionado. E principalmente quando se engrena, escutem bem, quando você aplica a marcha ré, com o pé no freio você vai ter uma vibraçãozinha muito forte. De antemão eles vão condenar a correia, e é o primeiro procedimento. E a partir daí é que vai ser diagnosticado outras coisas, vou mostrar para vocês. Com o encaixe da ré, ó, e com o pé no freio, quando tá muito grave o que está acontecendo, ao pisar no freio e aplicar ré, você já vai ouvir a vibração lá na frente. E se isso não acontecer, você dá uma aceleradinha com o pé no freio, que você escuta os trelados. Olha lá, olha lá. Ó. E o que é esse defeito? Esse defeito ele é o tensor da correia. Ele costuma estragar esse tensor. Nos Corollas isso acontece bastante. E esse é o motivo desse estralo. Ele fica bem aqui, ó. Feito a troca, fica ali, porque tá meio escuro ali, não dá para vocês olharem, mas ele fica aqui, nessa aba aqui, e você pode estar acionando o seu mecânico aí, substituindo esse tensor que vai estar solucionando o seu problema. Repetindo, tensor da correia, barulho ao engrenar a ré com o pé no freio aplicado, o ar-condicionado ligado, e principalmente na ré, você escuta uma vibração, pode ser o tensor da correia. Valeu? Forte abraço, fiquem com Deus. E valendo, gostou? Se inscreve no canal, clica aí, compartilha o vídeo para incentivar a gente a continuar fazendo mais vídeos aí para vocês, viu? Autocar Motores, Leandro da Autocar Motores. Forte abraço, meus amigos. Valeu!